Gravando. Então, chicos, vou apertar a tecla SAP, a hora toda em português. Nosso curso, a gente já vem aqui numa caminhada bem larga, né? Nosso curso tem 3 anos e meio de duração, agora a gente está no terceiro ano do nosso curso. Então, já passamos pelo 1A, 1B, 2A, 2B, 3A, estamos agora no 3B. Nosso curso no 3B, a gente continua com 2 aulas pela semana. No caso aqui, as aulas são segunda e quarta, no horário das 3. Aí, como explicado anteriormente, eu preciso que vocês estejam pontualmente às 3, por conta agora da questão do Google Meet, que é limitado. Então, tentem não demorar. Eu ainda vou dar 5 minutos de prazo, que nem eu fiz hoje. A tolerância é de 5 minutos. Deu 5 minutos, quando der às 3h05, eu já começo com a aula, porque a gente dessa vez não tem como ficar perdendo muito tempo ali para não dar problema com a questão do limite de aula. Aqui também, para não ser surpresa para vocês no próximo semestre, já vou explicar sobre o próximo semestre. No 4A, 4A a gente tem uma carga horária de 60 horas aula. Então, a gente vai ter um pouquinho mais de aula no próximo semestre. A gente vai ter 3 vezes por semana. Por quê? Hoje, quem é a professora do 4A sou eu. Então, eu dou aula 2 vezes na semana para o grupo de 4A. Para complementar mais 20 horas aula, tem aula de conversação com a professora Edilene. Então, são 2 aulas na semana de conteúdo e mais uma aula de conversação que completa essa carga horária. A mesma forma vai acontecer também no próximo semestre. No 4A, vocês vão ter 2 aulas de conteúdo, mais uma aula de conversação. Para quê? Como vocês, no final do curso, vão ter uma banca de defesa de trabalho, então é necessário que tenha essa preparação, essa conversação. E isso já vinha falando já de um tempo. Então, no final do curso, no 4A, vocês vão fazer um trabalhinho de conclusão. Não é um trabalho de faculdade, não é aquela coisa monstruosa de um livro, mas vocês vão fazer um trabalhinho ali de umas 30 linhas, e que vão falar mais ou menos de um tema escolhido por vocês que tenham a ver com o nosso curso. Por exemplo, no semestre anterior, teve alunos que falaram sobre a cultura de um país de fala espanhola, outros falaram sobre povos antigos. Então, esse tema vocês vão pensar no próximo semestre, aí vão desenvolver um trabalhinho pequenininho de 30 linhas ali sobre o tema e vão fazer a defesa oral, que a gente chama de banca. Mas, em vez de falar banca, vamos falar uma conversa. A gente vai ter uma conversa entre eu, se eu for a professora do 4A semestre que vem, entre eu, ou se outra professora for, né? E mais a professora da conversação sobre o tema que vocês escolheram. Coisa assim, que não é nada diferente do que a gente já faz nas aulas no dia a dia. Então, já se planejem em próximo semestre, vão ser 3 vezes pela semana. Mas também não se estressem com isso agora, porque isso é só no próximo semestre. Agora a gente se atém 2 vezes na semana, nesse horário de 3 horas, segunda e quarta. Livro didático. A gente vai continuar com o nosso livro O Azulzinho. Então, O Noivo Espanhol e Mátia número 3. Vocês começaram com ele já no semestre passado. A gente vai usar ele mais esse semestre e no outro também. Então, professora, mas não são 4 livros? Pelo que a gente trabalhou desse livro é um resumo do livro 3. E como os livros não tão baratos, o que que a gente resolveu? A gente vai trabalhando com esse aqui, e o material que a gente for vendo que é diferente de um para o outro, a gente vai trazendo por conta própria, para vocês não terem outro gasto. Então, vocês, próximo semestre, vão continuar também com esse livro, e material de apoio a gente vai trazendo para vocês, para não ter que gastar mais além do que já tiveram de gasto. Mas agora eu peço que tem alguns alunos que eu identifiquei que não têm livro. Então, aqueles que ainda não têm o livro, tentem já ir adquirindo. Porque vai precisar para esse semestre, vai precisar para o próximo, e é um material ainda que é o apoio de estudo do aluno, né? Então, quem ainda não tem o livro pode estar buscando comprar, pode ser na escola. Na escola vai ter o estande de vendas, de 9 a 13 de agosto, das 14 às 18 e das 19 às 20. Ou outra maneira que prefiram comprar por fora, alguma coisa assim, mas tem um livro para apoiar esse trabalho que a gente faz em sala de aula, ok?
Sobre as faltas, a gente precisa ter, para ser aprovado, 75% de frequência. Esses 75% resumem em 6 faltas no máximo que o aluno pode ter. Então, vocês têm 6 faltas. Na sétima, o aluno que tem essas faltas recorrentes, ele acaba perdendo a vaga por questão mesmo de normas da escola. Então, tentem não chegar na sétima falta, porque o aluno é reprovado automaticamente e perde a vaga do curso. Há formas de justificar a falta, que são atestado médico, declarações. Hoje em dia, infelizmente, está frequente a questão assim, da gente perder ente querido na família. Então, um atestado de óbito também atesta essa falta. Mas a atenção que eu peço é que entreguem no máximo 48 horas. Então, as declarações são apresentadas diretamente para o professor com 48 horas de validade, porque os documentos eles têm a validade em si. Eu vou dar um exemplo, não vou falar o santo e nem quando ocorreu, mas já tive caso assim, tá caminhando ali no semestre, chega no fim do segundo bimestre, no fim do ano, o aluno apresentar um atestado que era no início do primeiro. Quem é professor sabe que a gente tem que entregar diário no fim do primeiro, a gente tem que ficar ali toda semana atualizando o diário. Então, se a gente não faz isso nesse período das 48 horas, a escola mesmo já coloca ali: professor, por que que você está mexendo no diário agora? Não pode. Então, por isso, atenção, gente. Se tiver atestado, tiver essas justificativas, entregue o mais rápido possível. Não demorem nessa entrega para não ser um problema depois e acabar perdendo vaga, sendo que você teria o direito dessa justificativa. Então, podem entregar diretamente para mim, pode mandar foto no WhatsApp ou no e-mail que eu vou colocar para vocês mais ao fim, mas não deixem de entregar justificativas para não perder a vaga do curso de vocês. E assim, na verdade, a gente recomenda não faltar aula, porque vocês já estão no 3B, vocês sabem o processo. Cada aula a gente trabalha ali de um conteúdo diferente. Então, perder uma aula acaba prejudicando um conteúdo que ali pode ser algo importante para não só o conteúdo de prova, mas para o desenvolvimento da língua, né? Se forem tendo dúvidas, vão tirando as dúvidas, não fiquem com a dúvida para vocês. Semestre passado, vocês acho que chegaram a notar que a gente teve algumas sextas-feiras que a gente teve que trabalhar. Essas sextas-feiras a gente chama de complementação de carga horária. E esse semestre a gente vai ter algumas complementações também. E como já norma da escola, a gente tem as sextas-feiras reservadas para projetos, para as festividades, para às vezes entregas de notas ou até alguma aula de reforço que necessite, né? Então, já para vocês ficarem programados, a gente vai precisar de algumas datas: 27 do 8, 17 do 9, 1 do 10, 3 do 12. Essas podem acontecer como atividades que aconteceram no semestre passado, que foram algumas atividades culturais que vocês faziam atividadezinha e entregava. Ou pode ser uma reunião para entrega de notas, alguma coisa assim. Mas tenho ciência, assim, que essas 4 datas, alguma atividade assim a gente vai precisar fazer para complementação de carga horária, ok? Aí depois eu envio para vocês anotarem com mais calma. Uma explicação que tem muito aluno que fica com essa dúvida, fala: professora, a questão do horário da gente que está movendo, horário eu não posso. Pela norma da escola, a escola garante o turno para o aluno. Então, por exemplo, você fez sua matrícula no turno vespertino, você tem assegurado até o fim do curso ter turmas no turno vespertino. Mas é complicado continuar com o mesmo horário, sempre até o fim, porque tem alunos que desistem, vai a questão das reprovações, e quando vai ver assim, tem turma com 2, 3 alunos. É até difícil para o professor dar uma aula para 3 alunos só. Então, para ter a continuidade do curso, é necessário, às vezes, ir unindo turmas. Foi o que aconteceu, por exemplo, com a turma da Veraci, que quando eu dei aula para ela, era uma turma de 16 e 30. E hoje a turma foi desmembrada e colocada em vários horários. Então, pode acontecer até o fim do curso de ter algum ajuste de horário. Mas vocês têm garantia do turno vespertino sempre, tá? Então, é só mesmo uma Mais explicação. rápido.
Sim, Rosélia? Não? Professora, está falhando a voz, eu não estou entendendo nada, você é os outros. Vocês estão me ouvindo? Estamos te ouvindo. Eu acho que é a internet, que a sua imagem está até travada. Então, pode ser a internet daí que esteja cortando, alguma coisa assim, não? Será que a minha internet, que eu estou vendo, vendo aí, não estou ouvindo, eu quase não entendi nada porque está falhando. Eu acredito Depois que. eu falo com a Vera, eu pergunto para a Vera o que foi que a senhora falou, porque está falhando, eu não sei se é a internet ou é o seu microfone, não sei. Ok, eu acredito que seja internet. Os outros estão me escutando bem? Tá? Sim. E, de qualquer forma, eu vou deixar também mais tarde. Isso eu não prometo agora, que eu ainda tenho outra turma depois de vocês, mas eu estou fazendo a gravação. Aí à noite também eu coloco lá no grupo para vocês. Eu vou depois mostrar direitinho onde eu boto as gravações, que aí não fica prejudicada por conta disso. Mas fica tranquila, Rosélia. Então, aqui, ok. Aí até uma atenção que eu falo sempre para os meus alunos é assim, sempre no período de renovação, o Eu professor. vou, como eu não estou entendendo nada, depois eu vou falar com a Vera. Se ela me dá licença, viu? Porque Certo. eu, não adianta, eu não estou entendendo, está falhando. Depois eu falo com a Vera, viu, professora? Ok, sem Deus problemas. abençoe vocês aqui. Tá Amém. bom? Beijo. Beijo. Vou sair, tá bom? Ok. Então, sempre oriento meus alunos que a gente envia as listagens na renovação. Então, sempre dê uma mirada já é espanhol. Sempre dê uma olhada na questão do horário e tudo, que se precisar de fazer algum ajuste, ainda dá tempo. Aí já já até eu vou passar para vocês as datas de ajuste para quem precisar fazer remanejamento. Avaliações. Essa vai ser a maior modificação que a gente vai ter durante o semestre. Então, atenção nessa parte aqui. Nossa prova escrita, ela valia 4 pontos. Essa prova escrita agora vai passar a valer 3 pontos, tá? Já a prova oral que valia 4, ela vai passar a valer 5 pontos. Isso visando a questão da comunicação, que às vezes pecava um pouco a questão da comunicação. Então, para a gente ter mais espaço para isso, vai ser uma prova oral valendo 5 pontos. Professora, mas e agora? É difícil tirar 5 pontos em uma prova oral. Fiquem tranquilos. A gente, em reunião, a gente viu que talvez ficaria mais suave para vocês fazer duas provas, como fosse mesmo uma conversa durante a aula. Então, assim que terminar cada unidade, a gente esse semestre vai ver 4 unidades, duas no primeiro, duas no segundo bimestre. Terminando a primeira unidade do primeiro bimestre, a gente já vai combinar a primeira, eu não vou falar como prova, mas a primeira conversação. Então, a gente divide aqui a turma que é um pouquinho grande, são 18, a gente divide metade num dia, metade no outro, para a gente conversar um pouquinho, aí vai valer 2,5 pontos essa primeira conversa. E depois, ao fim da segunda unidade, a gente já faz uma outra conversinha para valer mais 2,5, e daí somos 5 pontos, que aí fica mais suave, fica divididinho e vai dar tudo certo. Podem ficar tranquilos, vocês sabem que eu tento fazer da melhor forma natural possível para não deixar ninguém nervoso, não prejudicar ninguém, ok? Redação continua valendo 1 ponto. Participação em atividades, 1 ponto. Aí o que que eu falo dessa participação? Muitas vezes o aluno entra mudo e sai calado. E a professora está aqui nesse sentimento de solidão já tem 1 ano e meio, né? Então, assim, eu peço o máximo que vocês possam estar participando. Pelo microfone ou pelo chat, mas estejam comunicando, porque as meninas que são professoras me entendem. Tem hora assim que a gente sente que está dando aula só para a tela do computador, que ninguém responde nada, ninguém aparece. Mas eu entendo também que às vezes tem limitação. Por exemplo, o microfone estragou. Estragou um dia, a gente compreende, o segundo dia a gente também entende. Mas ficar até o fim do curso sem resolver. Aí já prejudica a questão da oralidade do aluno. E a gente está aqui para sair falando bem espanhol, para sair escrevendo bem espanhol, não é? Então, eu peço assim que o máximo que vocês puderem, vão participando,
Eu sempre dou espaço para conversar, nem eu não gosto de ficar todo o tempo falando, eu gosto também que vocês falem. Então, à medida do possível, vão participando. Quem puder abrir câmera, abre também para a professora não ficar aqui na solidão. Mas vamos assim contornando essa dificuldade toda que a gente vê nas aulas online, que juntos a gente vai caminhando um na mão do outro e no final do curso a gente está todo mundo junto, né? Então, a participação seria isso. Durante as aulas a gente está conversando, um ponto faz diferença. Então, não vamos perder esse um ponto só para ficar com o microfone e a câmera fechada e não valer de nada a aula. Vamos participar, fazer valer e ao mesmo tempo estar ganhando a notinha. Aí, assim como você já tem conhecimento, né? A gente soma a nota do primeiro bimestre com a nota do segundo, divide por dois, aí dá a nota final do semestre. A gente precisa pelo menos 7 pontos para aprovação. Então, como a gente não tem avaliação de recuperação, vocês já viram isso com o passar do tempo, a nossa recuperação a gente chama de uma recuperação contínua. Soma a primeira nota com a segunda, viu que o primeiro bimestre não foi tão bem, eu posso estar melhorando no segundo para conter a aprovação. Então, já fiquem com atenção nisso. Se perder alguma das provas, tem direito de fazer a prova de segunda chamada. Como? Aí entra os atestados novamente. Então, atestados, declarações, apresentem para mim o mais rápido possível para a gente fazer o agendamento das provas de segunda chamada. Até aqui, ok? Eu fiz esse. Ok. Beleza. Aqui esse ilustrativo aqui é só mesmo para a questão de ilustrar aqui a questão da nota, né? Prova oral 5 pontos, a escrita 3 pontos, participação 1 ponto, redação 1 ponto, soma divide por 2. Esse aqui para vocês agora não é importante, deixa para o próximo semestre, que é essa avaliação do 4A. E a gente entra nas datas. Data de remanejamento e trancamento, a escola estipula uma data para assim mais livre, para quem assim só mesmo não gostou do horário, alguma coisa possa trocar. Depois que passa essa data, aí precisa de alguma comprovação para que o aluno realmente precise. Por exemplo, questão de um trabalho ou de um curso que realmente precise, aí depois dessa data limite, precisa de entrar com essa documentação para poder fazer o remanejamento e o trancamento. Só para esclarecer, remanejamento seria troca de turmas. E trancamento seria você fechar ali, que não pode continuar nesse período, mas garantindo a sua vaga para poder continuar posteriormente. Eles são sempre solicitados na secretaria da escola e eles fazem pedido de alguns documentos, né? E eu peço sempre para fazer o acompanhamento com contatos, porque às vezes tem um trancamento, um remanejamento negado e o aluno pensa que está tudo resolvido. Eu já tive aluno com esse problema. Aí o que acontece? O aluno pensa que está trancado, pensa que está remanejado, quando vai ver não foi aceito, o aluno está tendo falta aqui comigo e depois não tem como fazer a bonificação dessas faltas e o aluno acaba perdendo a vaga achando que estava tudo certo. Então, quem precise fazer trancamento ou remanejamento, fique constantemente entrando em contato com a secretaria da escola para ver o andamento. Não deixe largado assim que pode dar algum problema. Período de remanejamento e trancamento, a pedido, dia 26 do 7 a 13 do 8. Então, a gente ainda tem uns 12 dias aí para frente, se precisar fazer esta troca, que é o caso da Rosélia. Então, até 13 do 8 pode fazer os remanejamentos mais tranquilamente. Depois dessa data, somente com justificativa plausível e totalmente documentada. Aí também tem que fazer essa solicitação diretamente na secretaria. E a gente pede também que mantenham sempre os contatos atualizados, porque a gente agora está nesse mundo virtual, então precisa de estar em contato ali pelo WhatsApp, pelo e-mail. E se não tiver atualizado, tem alunos assim que a gente tem que pedir para Chico Xavier descer na gente para adivinhar. Então, mantenham atualizados. Contatos da escola, isso é bem importante que vocês tenham. Telefone e WhatsApp, o mesmo número para os dois. 3627-3161. Que no caso dessas solicitações ou precisar qualquer outra coisa, é nesse número aqui. Aqui deixo para vocês também o Instagram da escola, o Facebook, o e-mail da escola. Horário de atendimento melhorou um pouquinho, que antes, por conta da pandemia, estava funcionando somente pela manhã, mas agora com a abertura
como fala, dos atendimentos, agora a gente também vai ter atendimento na escola pela tarde. Então, de segunda a sexta, de 8 às 12 e das 13h30 às 17h. Contatos da professora. Então, eu tenho disponibilizado para vocês o WhatsApp funcional. Então, o meu WhatsApp de trabalho é 996255746 e meu e-mail rosângelaplsprof, esse prof é mudo, tá? prof@gmail.com. Aí, eu sempre ponho assim o horário de garantia de resposta, porque sabem que professora também tem uma segunda profissão. Professora, infelizmente, também é dona de casa. Então, a gente tem o marido, tem os afazeres de casa. Então, nem sempre eu vou estar online. O horário de garantia de estar online, de resposta imediata, de segunda e quarta, de 10 às 12 e das 13h30 às 18h20. Quinta-feira, das 13h30 às 18h20. E na sexta-feira, das 8 às 12h. Esse aqui é contato, assim, na hora que enviar, eu consigo ainda responder. Agora, fora desse horário, aí mandem a mensagem assim que tiver um tempinho assim, aí eu vou respondendo à medida do possível, porque aí eu tenho que atender a segunda profissão, ok? E também eu disponho para vocês os meus horários de aula, porque às vezes assim, um aluno manda uma pergunta, mas eu estou no horário de aula, eu respondo assim que termina a aula. Então, de segundas e quartas eu tenho a turma EVG 3B, que é o mesmo nível de vocês, horário anterior. Até se alguém precise resolver alguma coisa, precisa assistir em outro horário, entre em contato que eu mando o link para poder assistir na outra turma, né? Então, no horário anterior de vocês é mesmo nível, EVG 3B, de 13h30 às 14h30. E tenho a turma aqui de vocês, EVH 3B, das 15 às 16h. Agora, as outras turmas já são outros níveis. Agora, às 16h30, eu entro numa turma de 4A. E terça e quinta, nesses mesmos horários, eu tenho as turmas de 1A. Ok? Agora, sobre o Classroom, eu vou estar disponibilizando para vocês, assim que termine nossa aula, o código para vocês poderem se inscrever. Eu preferi explicar aqui mais ou menos, porque alguns alunos têm dificuldade. Então, eu vou estar criando para vocês o link, envio para vocês o link no nosso grupo do WhatsApp. E ali é só fazer, clicar e fazer a inscrição, que ele já vai diretamente para a sala de aula. Agora, um cuidado que a gente vai precisar ter a mais é que tinha, por exemplo, algumas alunas que utilizavam codinomes. Então, a gatinha 123, o Darth Vader de outro planeta. Quando a professora vai tentar dar nota e depara com esses nomes, eu não consigo descobrir quem é o aluno. Então, foi uma orientação da nossa coordenadora. A coordenadora está tanto no WhatsApp quanto aqui no Google Classroom. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, ó. A coordenadora também está aqui, assim como está no grupo de WhatsApp. Então, foi solicitação dela que todos utilizem seus nomes para se identificar aqui. Então, não utilizem esses outros codinomes. Coloquem o nome de vocês ali, tudo bonitinho, tudo certinho, que aí na hora de dar nota, a gente não vai ter essa dificuldade de saber quem é quem, ok? Então, vou mandar lá o link aqui para vocês. Já tem uma atividadezinha no mural, uma atividade de boas-vindas, para cada um falar o que espera desse semestre. E sempre peço para vocês, quando for acessar, dar uma olhada aqui também nessa segunda. No meu está em espanhol trabalho de classe. O de vocês eu não sei como está configurado, pode ser que esteja como atividades. Então, sempre dê uma segunda passada aqui nessa aba, que está tudo aqui explicadinho em tópicos. Aí eu quero mostrar para vocês aqui rapidamente. A gente tem 6 minutos antes de cair a chamada. Então, vamos lá. Então, aqui a primeira parte são os avisos que a coordenadora deixa da escola para vocês. Ela já deixou um pequeno aviso aqui. Depois, eu entro aqui com outras normas e avisos. Já deixei para vocês esses avisos que eu passei agora há pouco, estão documentados aqui. Já tem o manual do aluno, as regras de conduta da escola. Quando tiver atividades para enviar, eu vou colocar nesse tópico 1, atividades. Materiais que utilizo em sala. Aí eu sempre coloco para vocês aqui nesse segundo, que às vezes o aluno quer ter acesso a um slide, alguma coisa que usei, vai estar nesse tópico 2. No tópico 3, eu coloco materiais de reforço para aquele aluno que quiser treinar, um aluno que faltou. Então, vai no tópico 3. Quando a gente tiver avaliação, primeiro bimestre as avaliações vão estar no tópico 4 e no segundo bimestre no tópico 5. Quando a gente tiver entrega de notas, eu coloco por nome e por nome. Então,
Não preocupem, ninguém vai ter o acesso à sua nota, que elas vão ser todas individuais. Aí, por exemplo, Tânia, aí vai estar lá o nome dela completo, ela vai clicar e vai ter acesso somente a dela. A Veraci, da mesma forma, vai ter o nome dela completo, ela não vai conseguir ver da Tânia nem a Tânia da Veraci. Cada um só acessa a sua nota. Aí vai estar nesse tópico 6, qualificações. Quando passar alguma música, ou encontrar alguma assim que tenha a ver com os temas, tópico 7, tópico de músicas. Tópico 8, sempre que eu encontro um jogo que possa treinar o conteúdo dado, aí eu coloco nesse tópico. 9, eu coloco os vídeos e as gravações. Então, pode ser algum vídeo que eu acho importante ou que eu use em sala, ou pode ser alguma gravação que eu tenha feito. Então, por exemplo, o vídeo que eu estou gravando hoje dessas explicações, eu vou colocar nesse tópico 9 mais tarde. Ó, já está aqui o aviso que vai terminar a chamada. Já está brigando aqui comigo. Tópico 10, caderno de verbos. Esse depois eu explico para vocês direitinho como vai acontecer. E tópico 11, enlaces de las classes. Então, aqui eu vou deixar para vocês os links das aulas. Que, por exemplo, se alguém tiver algum problema com o celular, não conseguir olhar no grupo do WhatsApp, é só vir aqui no grupo, no Classroom, que vai estar também o mesmo link que a gente vai utilizar para as aulas. Dúvida, gente? Falei correndo, mas para ver se dava tempo de falar tudo antes de cair. Alguma dúvida, algum comentário, sugestão? Não. Não? Ficou tudo bem claro? Ok. Sim. Então, Não. ninguém, né? Sim, ficou claro. Ok. Agora, terminando então a aula, vou deixar para vocês o link para acesso do Google Classroom. Já peço assim que já vão fazendo assim que possível para não que tem gente que acaba esquecendo e só vai lembrar de fazer o acesso quando chegar a prova. Não deixem isso, que eu sempre estou colocando material. Já façam agora esse acesso para já se registrar aqui na nossa sala de aula. Vou deixar também esses avisos, o material de conduta, o manual do aluno também no WhatsApp, para se alguém tiver alguma dúvida, poder ter acesso. E qualquer coisa, vão perguntando no grupo, os que puderem ajudar também, que às vezes uma dúvida algum aluno sabe responder, aí ajuda a professora com essa resposta. Mas se não tiver, aí assim que eu veja também. Eu coloco lá as respostas e eu estou sempre à disposição. Ok? Então, eu acho que melhor a gente encerrar, Graças. senão eles vão mandar a gente embora aqui do Google Meet. Chicos, muchas gracias por la presencia, por la participación, por el cariño de siempre. Recordé el nombre de alumna, era Elvira. Elvira, que era del grupo de vosotros, estaba conmigo el semestre pasado. Ahí siempre recordaba de vosotros cuando la veía. Saiu, professor. Ela saiu, está com trabalho agora e aí eu não consegui continuar. Tentávamos. Pero Eu quase sempre peguei que. ela. Como? Quase peguei ela com a que saiu. Eu também. Eu me quedei ali tentando, pero não deu. Pero sempre que ela via, eu recordava de vosotros. Então, vosotros estavam sempre aqui em meus recuerdos. Chicos, muchas gracias por todo. Toda Gracias. participación. Miércoles mismo horario estaremos acá, ¿vale? Vale. Entonces, hasta Vale. miércoles, besos a todos y dé una Besos. mirada en WhatsApp. Hasta luego, Besos. gente. Hasta, profe. Gracias. Hasta, besos. Gracias. Por Besos. nada, besos.